Fala galera, e aí, beleza? Este é o canal Léo Anvik no controle, eu sou Léo Anvik. Mas que joguinho difícil de instalar, meu Deus do céu! Eu nunca tive tanta dificuldade para instalar um jogo quanto o Saints Awakening, oficialmente lançado hoje, galera, à meia-noite, entre os dias 11 e 12, né? À meia-noite, na verdade, às 0 horas, o dia 12, ele foi lançado oficialmente aí pela empresa, né? E a gente ficou de plantão aí, eu também fiquei uma ansiedade do cão para conseguir instalar. Mas aí o que aconteceu? Deu tudo errado, o VPN não funcionou, tive que instalar um VPN no celular, não funcionava de jeito nenhum. Aí quando finalmente eu consegui, demorou uma eternidade para baixar 2 GB de jogo, porque via VPN você tem a conexão um pouquinho mais lenta, né? E enfim, finalmente consegui entrar. Quando eu entrei, o servidor estava lotado. Eu não consegui jogar. Eu tô jogando agora pela manhã, galera. Então, agora são, sei lá, deve ser 7 da manhã. Eu tô jogando aqui, né? Daqui a pouco eu vou pro trabalho, mas dá tempo de fazer um videozinho. Bom, galera, antes de mais nada, peço pra que se inscreva no canal. Pra você que ainda não é inscrito e estiver conhecendo o canal por esse vídeo, eu peço pra se inscrever. Lançamento oficial do Saints Seiya Awakening. Vai ter série no canal, sim, e eu vou começar por esse vídeo aqui. Galera, é o seguinte, pra quem não conseguir achar o APK do jogo, porque eu não consegui, daqui a pouco alguém deve colocar um Google Drive, alguma coisa. Pra quem quer baixar pelo modo oficial, eu vou falar aqui o passo a passo, tá? O que você vai fazer? Primeiro de tudo, você vai no seu Google Store, você vai procurar um aplicativo chamado VPN Turbo, tá? É esse que vocês vão, procurar para vocês poderem instalar no celular de vocês. O que você vai fazer? Assim que você instalar o VPN, você vai desligar o celular e vai ligá-lo de novo, tá bom? Aí o que você vai fazer? Depois que você ligar... Para de falar, eu tô falando, caramba, tá me atrapalhando. Assim que você ligar o celular, você vai criar uma conta, um Gmail qualquer, você vai criar uma conta Google secundária, tá? Não pode ser a mesma. Criou a conta, cria lá, 1234, seu nome e pronto. Você vai entrar nas configurações do seu celular, você vai achar o Google Play, tá? E você vai limpar, tem a manutenção não, armazenamento do Google Play. Você vai limpar cache do seu Google Play, tá? Limpando o cache, você vai criar um, limpou o cache, sai tudo bonitinho. Aí você vai voltar lá no Turbo VPN, vai clicar no canto superior esquerdo do aplicativo, vai trocar para Singapura. Conexão gratuita. E procura lá a bandeirinha da Singapura, uma bandeirinha vermelha em cima, branca embaixo. Troca para Singapura, manda conectar. Quando você conectar o VPN, você vai na Google Play, normal, tá? Sem procurar APK nem nada. Você vai na Google Play, vai fazer login com o seu usuário que você acabou de criar. Ele vai pedir para você aceitar os termos e tudo mais. E vai procurar lá, Saints Seiya Awakening. Procurou Saints Seiya Awakening. Caramba, tô deixando o vídeo muito parado. Consultou, você vai ver lá que você vai conseguir de fato baixar. Eu vou deixar o link da descrição aqui do site oficial para você poder entrar lá e poder pegar o seu aplicativo. Caso você não queira fazer esse rolê todo, você vai ter que esperar sair o APK. Eu não vou ter tempo de subir isso aqui pro Google Drive, tá? Porque hoje, tô fazendo um vídeo, mas hoje vai ser um dia extremamente corrido. Eu nem sei nem se eu vou conseguir upar esse vídeo aqui no YouTube da forma que eu gostaria. Então, mas se eu puder ajudar vocês aí a instalar o jogo, eu tiro as dúvidas aí, porque eu tive muita dificuldade. Só para eu conseguir instalar, chegar no resultado para poder instalar, eu fiquei mais ou menos uma hora e meia, mais ou menos, nessa briga toda, tá? Então, de novo, eu vou fazer o tutorial aqui, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou
cortar o vídeo aqui, né? Porque senão o vídeo vai ficar muito maçante, porque eu já fiz o tutorial e vocês já conhecem o tutorial. E eu volto daqui a pouquinho, quando eu estiver um pouquinho mais evoluído. Beleza, galera? Vamos lá. Bom, galera, agora que eu cheguei no level 8, acho que a gente pode continuar fazendo um pouco mais de vídeo aqui. É, já passei um pouquinho do tutorial, ainda tá tendo bastante coisa do tutorial, né? É, aqui eu posso já dar claim aqui nessa missão que eu acabei de cumprir. Agora eu tenho para restaurar a armadura. Deixa eu jogar a moedinha aqui para eu ganhar alguma coisa. É... Tem essa fonte aqui, ó. O melhor prêmio do dia é esse que tá aqui do lado, tá? Que aí depois a gente vai fazendo aí uns vídeos para explicar para vocês para que serve cada item. Eu já sei de algumas coisas, porque eu andei dando uma pesquisada aí em alguns canais, enfim. Então a gente vai aprendendo um pouquinho. Aí para quem se interessar em jogar esse jogo, a gente não vai jogar sério. Eu tô jogando mesmo aqui porque eu tô muito ansioso. Porque a gente vai começar a jogar sério, a gente vai formar aí uma legião no servidor 2, tá? O servidor 1 a gente só tá aí de gaiato, tá bom? Tô dando um skip aqui em todas as historinhas. Vamos passear um pouquinho com o Shiryu aqui até encontrar as caveirinhas. Pronto, encontramos as caveirinhas. Todos os NPCs aqui desse jogo, eles são pegáveis, vamos falar assim. Você consegue summonar todos eles. Todos eles que aparecem como NPC, você consegue pegar. Inclusive essas caveirinhas aqui. Que na verdade serve como comida, né? Depois a gente vai se aprofundar um pouco de como você vai fazer para upar os seus personagens depois, tá? Uma das formas de você upar é você pegar os personagens de categoria menores, né? Esses personagens secundários que não servem para nada e sai com muita abundância no game. É você usá-los para upar as, para dar promote, né? Entre aspas, para dar promote no seu personagem, aquele personagem que você está querendo fazer. São vários tipos de promote que você pode dar em skill, você pode dar promote em estrela, sétimo sentido despertado, enfim. Oi, oi, Eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou pulando o vídeo para as partes mais importantes, tá? Porque senão vai ficar muito, muito maçante vocês vendo aí eu fazendo uma série de lutas. Então, eu vou pulando algumas lutas aí, tá? Para ficar mais fácil. Passei a luta. Agora vamos restaurar aqui as armaduras. Ele vai fazer uma série de perguntas aqui pra gente, que na verdade no final vai acabar dando a mesma coisa, independente do que você responda. Mas tenta seguir mais ou menos a história aí. Curti muito as animações, muito legal. Olha lá, o Shiryu tá quase morrendo.
出ないと死竜の命が危険です。おいらに任せな。Consertou as armaduras. Mas e aí? Dois dias depois, na caverna. Colocaram o Shiryu no caixão, galera. Vamos pular? Chegou aqui mais uma área. Chegou aqui a Marin, né? Vamos clicar nela. A Marin te dá alguns itens aí, né? Até você finalmente dropar ela aqui no final, quando você completa aí a quest. Codex. Vamos entrar aqui no Codex. A gente tem uma série aqui de lugares. A gente pode ver os filmezinhos, tá? Que você vai passando. Ele vai salvando aqui os cenários, os filmezinhos que você vai passando. Campo de treinamento, Cosmo Codex, Saint Codex, que é um index, na verdade, dos personagens que você tem. Então você pode entrar. Você pode verificar aqui o skill, né? Você não precisa exatamente dropar ele como no Saint Seiya Galaxy para ver o que faz, né? Que depois eu faço aí as análises dos personagens. Que é isso aqui? Cosmo Codex, depois a gente vai falar sobre isso aqui. Que eu entendi, mas não entendi. Preciso ver direitinho. Campo de treinamento, tem vários campos de treinamento aqui. Bom, é isso que habilitou, né? O que mais? Vamos upar um pouquinho os personagens aqui, porque eu tô passando dificuldade já. Eu vou subir 3 levels de cada um. Beleza. Acho que é o suficiente. Opa! Level 10. Chegamos aqui no level 10. Vamos ver se vai habilitar alguma coisa. Não, vamos lutar contra o Ikki, é isso? Ikki de Fênix. Ah, essa é uma outra formação aqui, galera, que eu achei interessantíssimo. Tem algumas lutas que eles fazem um cercado aí contra os inimigos, né? Vamos fazer essa luta inteira aqui. Aí chegamos aqui no Ikki de Fênix. Vamos guardar aqui energia pro Jabu. Ótimo. Praticamente liquidou com todo mundo. Oi,
Peguei mais uma geminha aqui. Vamos pegar a recompensa e voltar pro menu inicial. Já podemos fazer comprinhas. Aqui, ó. Já tem comprinhas para fazer. Mas como eu falei que a gente vai começar a jogar sério só no servidor 2, eu não vou fazer essa compra aqui, não vou fazer essa recarga. Na verdade, eu nem vi onde dá para fazer recarga aqui. Deixa eu ver se eu consigo... Não, ainda não posso. Quests. But each also carries their own past, which may not always be so cut and dry. When you find them, you could always try to help them battle their demons and overcome their troubles. Help them and they'll become your trusted friends. Ah, legal. É, a gente consegue fazer essas quests diárias aqui, que a gente vai fazer as lutas com os demônios do passado aqui desses personagens, né? Se é que foi o que eu entendi, vamos lá. You are now in shoes. Galera, no começo aqui nos primeiros vídeos de Saint Seiya, vai ser muito gameplay assim, tá? Porque a gente vai descobrindo as coisas, a gente vai pesquisando as coisas. E aí eu vou trazendo as informações pra vocês de pouquinho. Porque eu joguei muito pouco a versão chinesa. Mas tem muita informação já disponível aí em sites, em blogs, no Reddit. Com a galera que tá montando o clube aí também, que jogava lá sério no chinês. Mas por enquanto vai ser sim, só gameplay. E de pouquinho a gente vai trazendo as informações para vocês, tá bom? おい、大丈夫かよ。これでどうだ。高まれ。俺のコスモよ。クロス装着。戦闘準備完了。 Daí, ó, fiz a primeira luta. Eu posso fazer interação 6 vezes nesse personagem aqui, tá, ó. Aliás, 6 vezes não, 3 vezes. Podem ver aqui, ó, que custa 6 corações, que os corações são, será a energia do... a energia desse jogo aqui, tá bom? Deixa eu ver se eu já faço essa interação aqui. Ah, isso aqui é outra... é um outro evento que você tem que adivinhar a silhueta desses caras aqui. Quem que é? It de Hydrus. Hydra, na verdade, né? Tem alguma coisa no correio. Ah, eu já posso conter a loja porque eu já posso comprar itens. Tem um pack aqui que eu posso comprar. Ah, quanto custa? Olha aí quanto custa, galera. Deixa eu ver, tem Daily Purchase, é em breve, não tem como comprar ainda? Tá comissão? Comissão? Ué, estranho. Month Card. Ó, o Month Card custa 12 dólares, é caro, hein? Caraca, caro pra caramba. Custa 12, 13 dólares. E esse aqui custa... o bom é que você tem cards também semanais. Eu fiz cagada aqui, galera.
cards semanais aqui também. Aqui eu não tenho como comprar. Comprar cupom. Aqui, ó, os cupons para você comprar. Tem cupom de 1 dólar, cupom de 4 dólares, de 10, de 5 dólares, 10 dólares, 20 dólares, 30 dólares, 50 dólares, 64 dólares, caramba. E não tem VIP aqui, né? Tem VIP aqui? Não tem. Bom, galera, o vídeo tá ficando extenso demais. Eu não vou mais me estender nesse vídeo, então eu vou cortar e vou deixar para fazer uma segunda parte, beleza? Eu não sei quando que eu vou upar os vídeos pro canal, mas espero que vocês interajam aí e dê aquele apoio de sempre para mim, beleza? Bom, galera, eu vou tentar inclusive fazer aí, colocar para vocês o link para vocês poderem baixar se vocês tiverem a fim de jogar. E também eu vou fazer uns videozinhos aí só com stories, tá? Bom, galera, é isso aí, o vídeo era esse, espero que tenha gostado e se inscreva nos canais parceiros aí, beleza? Não deixa de se inscrever no canal e seguir nas redes sociais. Muito obrigado para quem assistiu até aqui, até o próximo vídeo, falou!